E essa pequena tá demais, viu? Do nada, Lilica soltou um pum, e Léo diz que a filha está a cara da mãe. Mas ela não assume não, e pergunta se foi o papai quem fez isso? Vamos ver então esse momento? Ative as notificações para não perder nada. Que amo. Rapaz, como é que pode ser sua filha tão... Na minha cara. Na sua cara, velho. Na cara de mamãe, velho. Hein? Na cara de mamãe. É, vai dar outra? Não é possível. É o barulho! Ah, não é possível. Não é possível. Ai, minha bochecha. Ah, ela fica te vendo fazer, você sabe, né? Ela vai e repete, faz a mesma coisa que você fica dando na minha cara. Eu? Minha... É, vai virar de novo. Rapaz, que menina é essa? Ai, é você. Ai, chorei. De novo. Rapaz, pare com isso. E a risada, velho. Rapaz, passou não, velho. Que menino.